Será que eu vim aqui a performance de Nash? Conta-nos que ereção anta ora bo a máquina aqui. Mas a na minha comissão na hora de 30, diz é o que me atende é sonido é repetição de é o que nos ministra presidente da outra visa. Tu sente por mim que é dalbo para com Rad van Kerk, missa tu vai sentar tu vai papia com o povo. E mi sanang di nos che non ti mancia a contatto con il pueblo e nata tene il pueblo manso. Quindi ora va 30 anni dopo mira e tu hai una connessione che sei, no? E è stato un hobby bonito, very hobby enlightening, ma come sa, anche tu fai mi cosa in nascita troppo, no? E cosa è stata, mi dico, ok, non smette mai di sacchi. E la espressa, e la espressa, junto con me, cosa è cosa che ti passa con il nostro querere, conta o word dominar dor de religião e pensamento na cotinha então me tá querer é cadena mais interessante se conosta mara é santo do que é archangel whatever arcangel que é cadena então onde dije que é tá mara que cadena mas coisa é bolamente cabuia dije que é cadena que nana dije dus te gente um processo de desencadenar pero com que conosta querer e com nós que ajuda nos problema não, pero usando missa religião, of com eta usa nos, você tá entendendo, você sabe a interpretação tá querendo que, pero também com, então tu vala, dos me saque tá beija, pero tu vala me tava tá pensando, não missa trove, não rato van kerk, nós me se gente que tem conexão real com o povo, não que tá querendo ter um povo manso. Anto te seita e cos e desencadenamento mai interessante con et nata caden pero nos meste los for di sei nanti magi da seca pero no un rol sina importante con nanta ya yeah. Teremos mas inca nos dinge que domina nos atrove des esse Nash tremendo trabo tremendo trabo nos talento na young que tem outra perspectiva outra maneira de expressar lo que nos mira lo que nos sabe só mesmo que era ok que se está é salu é coalition na então mas que se está trabo é sang que nos paga coalition a gente dos esta que era que não pare dia mais é não também tem pero me dá aconselhador é biwak um cochiquito biwak me escuta me sente anto largo mês bom que vou lá com esse lance para compreender mais ou menos a boa interpretação em todo caso de lo que ele faz. Então é tremendo. Muito obrigado.